gente vai provar pros federais? Mano, a gente realmente tinha que ter conseguido tirar uma foto aquele dia, tá ligado? Sim. Pelo menos e a foto já ia garantir a gente, mano. E aquela mina, Cono? Que mina, mano? Aquela, mano, que tancou uma bala na cara. Então, mano, eu conversei com ela, tá ligado? Sim. Ela não tava lembrando de nada, fiz questão de pagar ela, dei um celular, dei um rádio. Uhum. E ela tá de boa, porque ela não lembra de nada, né, mano? Sim, mas ela ficou puta, mano? Não, eu não lembro de nada. Aí é bom, né, mano? Com certeza ela ficou, mas não podia lembrar de nada. Até três perguntas que a gente nunca vai responder, mano. Não, pera aí, eu tenho que te explicar um bagulho muito sério, velho. Mano, será que a gente tem que, tipo, fazer um rank do nível de baguncinha e hoje, tipo, ficou top 1? Tá, vamos pegar aqui a bicicleta. Cara, tu lembra o último dia que a gente tava junto que eu cheguei a comentar sobre uma camisinha e um tempero de miojo? Certo. Boa. E pode ser que eu apanhei por causa disso? Você apanhou? Apanhei, mano. Nossa. Que boa é essa? Lembra que eu apanhei por causa disso, Cono? Não. Ah, você não lembra? Não. Então deixa pra lá, então deixa pra lá. Ah, agora eu lembro sim. Mano, minha bicicleta tá travada. Tá, sai dela, levanta. Escreve aí pirueta 2, mano. Sai dela. E pirueta 2. Agora sobe nela. Sobe nela, sobe nela. Já tô porra nenhuma. Mano, mano, vai se fuder, mano. Tá boa, é isso. Boa, boa, jogou muito. UEFA Champions League, mano. Não, não faz, não faz. Se fizer, mancada, mano. 10 anos de azar se fizer, você que sabe, mano. Otário. Filho da puta! Ah, é? Ah, troca, mano. Ah, boa. Caralho! Ó, vamos roubar um carro e vamos pro porto. Já o dia tá amanhecendo. Pode ser que a gente consiga tirar a foto de alguém lá ainda. Já é. Certo. Aí, Cono. Quê? Mano, a gente... Pedala aí, mano. O carro da Federal, mano. Se esconde. Você tá falando sério? Aham. Uhum. Bombadão, grandão, fedorento. Dos patinhos, como é que é? Entendeu? Você gosta dos patinhos. Patinho? Cadê o CJ? Cono, vamos lá pra praça e a gente tenta roubar um carro. É. Quando a gente conseguir, a gente vai pro porto, certo? Já é. Já é. Sobre o tempero da camisinha do miojo. Fala aí. Mano, você não sabe pedalar essa merda, não. Cara, então, basicamente... É, eu sempre andava, mano, com um tempero de miojo e uma camisinha na carteira. Uhum. Só que teve um dia que eu precisei da camisinha. Uhum. Aí eu confundi com o tempero de miojo. Uhum. É só isso. Agora eu entendi, mano. Vambora. Foi por isso que você apanhou?
Mano, se eu comecei era 23 horas, agora quantas horas são? Meia-noite e meia, uma hora e meia. Uma hora e meia, certo, obrigado. Aí, mano. Aí você perdeu até o cabelo. É muito botão. É. Bora. Ó. Mano, tá me dando agonia, mano. Você não consegue pedalar. Não, Caps Lock. Tá bom, mano. Doba, que agonia. Fudeu, CJ, fudeu. Ei, Conor. CJ, fudeu. Ah, fudeu, fudeu, fudeu mesmo. Vai, vai, vai. Me segue, me segue, me segue. De bike pode pular, mano. De bike pode pular. Vem, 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 Conor. De bike pode pular, de bike pode. Ai, errei. Ai, caralho. É sério, mano? Espera por mim, Cono! Tô te esperando, mano! Ô, Cono! Ah! Eu, pera, eu acho que a gente ficou preso. Quê? Eu acho que a gente ficou preso. Não, mano. Não! Igual o dia. Chupa! Obrigado. Caraca, tem carro ali atrás odiando, mano. Olha lá as motos. CJ, não para! Fudeu. Valeu, tio. Passa aí rapidão, hein. Ai, a gente vai se sequestrar, deixa a terra. Mas pelo menos a gente tentou, né, velho? Entra no carro, vai levar a posição. Não, pode ficar tranquilo, fica tranquilo. Tudo bem, mano. É, espera aí! Hoje, viu? Espera aí, tu não é o cara que tá me ajudando a roubar carro? Caralho. Ei, mano, como é que tá? Sou eu, mano. Sidney, ele mano. Ele sabe que é a gente, né, mano? Ele vai sequestrar mesmo assim. Ah, são meus amigos, vamos lá. Não, vamos pode ficar aí, pode ficar aí. Sério? Nossa, sério, mano, vai. Você salvou meu dia, mano. Mano, esses caras aqui são meus amigos, mano. Cola aí. Eu tô vendo, mano. Ah, não, velho, nem ferrado. Não, pode ficar aí, nem tem lugar no carro. Da gente aqui, vambora, mano. Vocês querem aí, lá? Mano. Não, quer não. Aí, boa sorte pra vocês. Obrigado, mano. Moço, me ajuda, velho. Tira ele daqui. Que silêncio, você quer trocar de lugar com ela? Desculpa. Peraí, tem uma moça aí dentro, é? Ah, não, cara. Pelo amor de Deus. Tô brincando. Aí, moça, boa sorte. Já fui duas vezes hoje. Tamo junto. Vou botar no meu currículo já. Melhor sequestrada da aí, valeu, Corno. Tamo junto. Deixa eu te falar. Valeu aí, mano. Falou, tu me deve uma ainda, viu? Uma só, né? Tá com o CJ, mano. Quando você quiser, então, tá já bom. Sabe. A gente já tá preparado pra te pagar. Então, beleza. Já é. Falou, falou. Vaza, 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 vaza. Mano, aí, tem como vocês me deixarem num lugar que eu não vou ser sequestrado? Tem outro carro me fitando também. Quê? Me deixa em outro lugar aqui pra... Rapaziada, se liga no Neon Preto. Se liga no Neon Preto. Entra se liga no Neon logo. Preto fitando aqui. Ah, beleza. Entra, entra logo, cu. Entra logo. Nossa, oh, porque mano, ele tem tratamento VIP e eu aqui é fora. Ah, moça, não é tratamento VIP, de que pelo amor de Deus, velho. Ele, uma até, água, ele até pediu música no Fantástico já, pô. Nossa, caralho. Eu não tô te tratando bem?
Não. Tô aqui com sede, com fome. Ah, não. Onde você quer ficar? Fala aí. Me passa seu zap que eu te passo. Pelo amor de Deus. Meu Deus do céu, aqui, cara. Que isso, você mano? Quer ficar? Aqui tá ótimo. Tchau, boa sorte pra vocês aí. Pera aí. E aqui com esse travesso pro vermelho ali. Isso, mano. Isso, ó, vou te falar. A próxima você fica marcando, não vou deixar mais, viu? Pode deixar, mano. Muito obrigado. Então, levando já. Galera, não sei o que eu faço, mano. Eu, tipo... Vocês falam que eu sou vacilão, já, tipo... Já pedi desculpa, eu falei que não vai acontecer de novo, mas, mano... Eu não sei o que eu faço real, cara. Aí! Olá, tudo bem, né? Ih, mano, você vai rodar, mano. Por que eu vou rodar, né? Falou! Posso, eu não posso sequestrar do trabalho. Mano, eu tô com medo de ser sequestrado, preciso ficar com isso de... Ei, Cono, por que eu tô em cima da bike? Ei, Cono! Esse CJ, man. Onde que você tá, mano? Ah, mano... É a melhor hora do dia, mano, me liberei, né? Mentira, sério? Sério, mano, os caras lá já me sequestrou hoje, falou assim que eu tava liberado, até conheci uma mina lá, mas pô, cara, tô desanimadão, os cara... eu tô não. Correndo aqui sentido Benz e você? É sério que os caras te liberou porque já te sequestraram hoje? Os mesmos caras? Isso nunca aconteceu, mais uma... Mano, tô falando, hoje o dia tá meio estranho, mano. Tá bom, ó, eu tô indo aí, mano, eu acabei de conseguir roubar uma Ferrari, mano. Que? Já é. Mano, pelo amor de Deus, devolva essa Ferrari, mano. Eu já devolvi, eu tô brincando, mano. Glória, mano, eu tô aqui. Vem aqui na praça, mano, que eu achei o Gabi, mano. Ele tá tendo umas atitudes suspeitas. O que que ele tá fazendo? Ah, ele tá parado já com uma arma já aqui na praça, mano. Caralho, puta atividade suspeita, mano. Pior que sempre que eu vejo o Gabi, ele tá assim, mano. Sempre suspeito, mano. Cola aqui, mano, e a gente vai fingir ser amigo dele. Vamos lá. Ah, grande! Bora nesse carro aí, mano. Mano, vocês vão pagar cardiologista pra mim, na moral, mano. Toda vez a mesma história, tô bem com você. Você tá bem? Mano, você também não para, hein? É o dia inteiro, mano. Vou lá fazer um banquinho e depois eu te ligo, tá? Caralho. Ô, Cor, deixa eu te fazer uma pergunta aí, ô, rapaz. Fala aí, meu mano. Você sabe ler o futuro? Que porra, cara? Por que ler futuro? Eu falo que eu me fudei, eu tô sequestrado, mano. Mano, você tá com o que na boca aí, mano? Para de falar com a boca cheia, moço. Pelo amor de Deus, falta de educação. Vocês me pegaram comendo lanche. Pelo amor de Deus, se você tentasse me sequestrar assim, eu não ia entender nada. O máximo que eu ia fazer. Ô, mas você tá aprontando o que aí? Tô aprontando nada, né? Tentando não ser sequestrado. Eu tô tão sequestrado que eu fiquei sequestrado. Você já tá me devendo duas, hein? Você tá me devendo duas. Bora. Duas. Mano, essa cidade é muito difícil chegar até a praça a pé, vocês já perceberam isso, velho? Se vir, eu vou pular. CJ, vem, mano. Corre! Conor, entra no carro.
agora. Bora. Bora, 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 bora. Antes que eu saia daqui, eu saco a K pra você. Bora, bora, bora. Então tá. Meu Deus, CJ. Né? CJ. Tudo bem, mano. Ei. CJ. Opa, beleza. Você tá bem? Tô de boa, moça. Você lembra de mim? Não. É a Clara. Ah, ah, não lembra. Não, mano. Valeu, tamo junto. Isso aqui é um sequestro? Não. Eu vou morrer? Não. O que aconteceu? O que aconteceu? Tipo, o que aconteceu? Tipo, então, me passaram a visão de que eu tinha ido encontrar com você e que você tinha me dado indícios que você tinha deixado seu telefone ligado. Eu que tinha escutado umas coisas e tinha passado a minha visão pra rapaziada, tá ligado? Aí a rapaziada me disse que... Tá. Fui encontrar com você e depois não lembrava de nada. Mas que parecia que você tava sendo acuado. O que que aconteceu? Aí, Clara, vou mandar a real pra você, mano. Ontem eu fui sequestrado por um cara que eu não tenho ideia de onde que ele é, nem quem ele é. Ele tem uma voz meio estranha, ele colocou uma arma na minha cara e falou assim que precisava conversar com você. Até então eu achei que era um teste, que era alguém que te conhecia, mas aí hoje ele veio com outro cara que provavelmente é... seja lá do grupo dele, né? E mano, na hora que eu te liguei, tipo, eu tentei ser o mais artificial possível pra você perceber que eu não tava normal. Eu te chamei de amor, falei que tava com saudade e tudo mais. E aí você meio que percebeu, tá ligado? Eu achei que essa ia ser, tipo, uma boa saída. Porque, mano, por que que do nada eu ia te ligar? Mas aí depois você começou a falar, tipo assim, mano, se você sei lá o que, me dá algum sinal. Só que eu tava falando viva voz, eu precisava te dar algum sinal, mas tipo, eu tava com dois caras armados de AK. E aí chegaram mais dois carros com todo mundo armado, mano. Tipo, minha vida e a do CJ tava em jogo, tá ligado? E eu não sei quem que eram os caras, muito menos, tipo, de onde é. E aí na hora que você falou, me dá um sinal, você só falou assim, se você for sei lá o que, fala assim. Só que você foi e desligou o telefone na minha cara. Eu fui chamar... Eu escutei. Eu fui e falei no seu WhatsApp e falei no telefone também que sim. Até aí eu achei que, tipo, mano, ou você não iria, ou você iria com, tipo, alguém pra resolver a parada, tá ligado? Não sabia que, tipo, a treta era tão grande que já chegou dando tiro e sei lá o quê. E aí aconteceu que, mano, os caras colocou você dentro do carro e foi tiro pra cá, tiro pra lá. Eu acho que uma galera sua saiu ferida e a galera dele saiu ferida, saiu policial ferido. Mano, foi uma puta de uma bagunça, tá ligado? E, você, mano, pode emprestar seu telefone rapidinho? Eu tô sem. Só pra poder avisar que eu tô aqui. Peraí. Filho, vou te mandar uma lock, vem aqui. Eu tô com o Condor, ele... Ele tá me contando o que aconteceu aqui. Peraí. Só um minutinho. Toma aqui. É isso, tô liberado. Mas... ameaçou a vida de vocês? Como é que foi essa história aí? Ah, na verdade, você eu acho que seu ele amigo. Só sabia que a gente conversava e, tipo, fez a gente meio que de refém. Mas, tipo, não teve nada de, vai, seu moleque. Os caras foram, tipo, super de boa, tá ligado? Então eu só você... queria tentar te dar o sinal, mano. Mas, tipo, depois do que tá rolou... Tá tudo bem, você... relaxa, eu tô bem. Eu só que tem um problema. Agora você e seu amigo estão em perigo, tá ligado, né? Com certeza, mas isso por aí... causa dos caras. Mas isso aí a gente resolve. E se liga, outra coisa, mano, eu excluí seu número, eu não quero, tipo, trazer nenhum problema pra você mais. Eu juro que eu vou sair da sua vida, tipo, sumir, tá ligado? Todas as vezes que eu tava falando, tipo, amor, sei lá o que, saiba que é porque o cara tava com a arma apontada na minha cara. Eu tô ligando. E é isso, mano, eu não vou trazer problema nem pra você, nem pra galera lá que é da sua turma. Mas você tá ligado que você não trouxe problema nenhum, né? Você tá ligado que são... Mas, tipo,
longa história, tipo, veio muita coisa aqui. Tá? Eu sei, mas olha só, deixa eu te dar um conselho. Você não é obrigado a falar comigo, mas não, mas eu vou te dar um conselho e leva pra sua vida. Infelizmente, tudo que a gente faz agrada as pessoas, entendeu? É um meio muito difícil, que é um meio onde as pessoas não entendem como é que é, não entendem os lados da história. Já tem dias que a gente estava atrás dos caras. A gente chegou, entrou na favela dos caras, tem todo um contexto. Você tentou me ajudar, você me ajudou, você não fez nada de errado. Você não tem que se sentir culpado por causa disso. E essas coisas, infelizmente, a gente tem que tentar filtrar e ignorar, porque faz mal. Coisas negativas, ignora na sua vida. Coloque só coisas positivas pra você. Porque não vale a pena. Entendeu? Como eu falei, são vários lados de várias histórias. Sim, e as pessoas vão falar. Tipo, hoje eu já aprendi a fazer isso, mas então eu só evito, entendeu? Tipo, não, tranquilo. Eu não absorvo, eu só, tipo, não quero dar motivo, sacou? Não, tá ligado, é isso. Eu fico triste porque... curtia você, tá ligado? Tinha muita coisa que eu queria te ensinar. Eu nunca tive segundas intenções contigo, ao contrário. Não, precisa vir de cá, não, relaxa. Fala, Zica. Eu nunca tive segundas intenções com você, ao contrário. Eu sempre quis te ajudar, sempre quis ser tua amiga. Torce pra minha mãe gostar muito de você, demorou? Quê? Torce pra minha mãe gostar muito de você. Não, relaxa, relaxa. Ah, oi. Então tinha muita coisa ainda pra poder acontecer, poder evoluir, mas se é a sua escolha, eu te entendo, respeito. Pera, fico aí triste, porque não era o que eu queria. Mas se respeito, te entendo. Só dá uma cuidado na pista. E vai ser sempre assim. Isso não vai ser a primeira pessoa que vai acontecer isso. Vai ter outras pessoas que, infelizmente, vão ocorrer essas paradas, tá ligado? Só que, mano, se eu te falar que eu não fiquei triste agora, é impossível. Que não era o que eu queria. Mas como falei, respeito essa decisão. Você seja muito feliz em nossa trajetória na cidade. Que você encontre o seu lugar, que faça suas baguncinhas com seu amigo à vontade. Só que toma cuidado pra ninguém te fazer mal. Porque se alguém te fizer mal, eu vou ficar chateado, tá ligado? Já é. Só que eu não vou poder fazer nada pra te ajudar. Relaxa, mano. Tá bom? Com o tempo eu acho que eu vou aproveitar e aprender muita coisa também, já é? É isso. E pede desculpa pra sua galera por ter arrumado esse problema todo. Não, eu que peço desculpa pra você, que eu também não queria ter dado esse problema todo pra você, entendeu? Tipo, de verdade. Nunca foi minha intenção de fazer mal. Relaxa, não fez. Tá bom. Aí, cadê seu filho pra despedir dele? Não sei. Se liga, eu vou ligar pro CJ e dou um jeito dele me buscar aqui, já é? Não, leva você, relaxa, tá em casa, vamos lá. Vai, mano, fala aí que é só um jogo. Fala que você não sente uma parada, mano, meio estranho. Você é louco, mano. Caraca, eu tô me sentindo malzão, mano. Você é louco, velho. Onde que ele tá? Não é, mano? Que live triste, mano. Que live depressiva. Sabe onde ele tá? Aí, me deixa aqui na garagem, eu ligo pra ele, tá suave. Fechou. Vai lá. Valeu, Clara. Sucesso pra você. Tamo junto. Pra você também. Ah, mano. Eu devo fazer isso, mano.